Você está pensando em fazer aquela imagem com um drone? De fundo você está vendo um barulhinho? Aqui temos um drone especialmente para você. Daí de casa você quer fazer a imagem espetacular do seu comércio? Entre em contato com a Lagoa TV pelo 999-30-3734 ou entre em contato 3672-2835. Aproveite essa oportunidade. Foi no dia 7 de setembro de 1822, às margens do riacho Ipiranga, que o imperador Dom Pedro I proclamou a independência do Brasil, formalizando a separação com Portugal. Depois de muitos conflitos e passado mais de 2 anos, Portugal finalmente reconheceu a independência brasileira, com o Tratado de Paz e Aliança assinado entre os dois países. Em Tapes, as atividades da Semana da Pátria iniciam na segunda-feira, com a solenidade de abertura, hasteamento dos pavilhões, logo, homenagem ao artista tapense Silvio Rebelo, apresentação da Banda Municipal de Tapes e apresentações artísticas das escolas EMEI Cacilda Pereira, Escola Nentala Calil e Anjos da Lagoa, APAI. O hasteamento dos pavilhões nacional, estadual e municipal ocorrerá de segunda a sexta, sempre a partir das 8h30 e o arreamento a partir das 17h, ambos sempre com a presença de escolas e entidades de Tapes. Na sexta-feira, haverá o desfile cívico, a partir das 14h, após solenidade de encerramento da Semana da Pátria, com a apresentação da Banda Municipal e arreamento dos pavilhões e extinção do fogo simbólico.